jogadores de games, aqui quem fala eu já fiquei Mario Play, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, tem um canal Last Dial on Earth. E galera, já avisando no começo do vídeo, se o canal chegar a 50 inscritos, ano que vem eu vou pintar o meu cabelo de branco e rosa. Branco e rosa. Uma metade branco, outra metade em rosa. E não é esse ano que vem. Ano que vem. Então vamos. Um bagulho de que, né? Vamos ir lá explorar mais coisas. E hoje, galera, a gente vai... Eu vou levar a katana porque a gente vai na floresta nível 2. Na floresta nível fucking 2. Vamos levar aqui a katana. Que a katana é bem forte. Eu vou guardar aqui uns itens. Vou guardar isso. Vou guardar isso que é bem raro. Esse bodega aqui. Vou guardar isso aqui também. Isso aqui também. Tá, deixa eu guardar mais coisas. Porque meu inventário tá muito cheio. A fiação, eu preciso que... pra completar mais um bagulho da moto. Não, eu tô muito ruim na moto, tá louco, meu? Vai faltar um, sempre falta um de tudo pra mim, mano. Ah, Deus. Então vamos lá, vamos guardar as outras coisas. E galera, já começa dando like. E inscreva no canal do LuxGamer00J. E vamos guardar tudo isso aqui que eu tenho. Não deixa nada. Ah, preciso de comida, né? Eu não tenho comida. Eu tinha que fazer uma horta. Porque eu não tenho nenhum tipo de comida. Eu tô 0 pontos. Bem maneiro. Eu não tenho nem um pouquinho de comida aqui, velho. Eu sempre gasto tudo as comidas. Qualquer coisa eu vou ir com esse bagulho aqui. Vai se a katana quebra. E não vai ser legal. Estou com 6 celulares quebrados. Oh my god. Eu não tenho comida, velho. Que roupa. Eu não tenho comida. Perco por a vida. Eu vou ter que ir na frutinha lá. Eu tenho que coletar lá o bagulho. Tá, então vamos lá. Essa casa não demora tanto, tá? Deixa eu botar aqui. E vou guardar esse martelo. Pronto, agora vamos. Eu tenho que consertar minha casa. Daqui a pouco outra hora que o zumbi vem. Essa katana é muito boa, velho. Tá 35 de dano, tá louco. Eita. Cliquei aqui sem querer. Vamos lá. Essa katana, sério, é muito boa essa katana. Ela mata um zumbi. Ah, não. Ela deixa com 5 de vida um zumbi errante. Mas chega de costas e arrebenta o coitado do zumbi. Coitado nada. Ó, essa hora de zumbi tá quase vindo. Vamos ir pra floresta. Nível 2, galera. Nível 2, gente. Nem foi na floresta nível 1. A gente nem foi na floresta nível 1. Galera, eu tenho que fazer um bagulho aqui. Eu vou dar um corte e já volto. Bom, galera, voltei aqui. Vamos ver aqui na Pinheiros, nível 2. Nível 2. Nossa, eu morri várias vezes aqui nessa floresta, galera. Várias vezes. Agora que eu tenho minha katana. E se eu achar... Eu só uso a minha katana para matar zumbi inchado, tá, gente? Esse tipo de zumbi. Olha, ó. Tem um zumbi rápido aqui. Morre. Tem outro zumbi rápido que tem zumbi rápido. Aqui é pra subir de nível, galera. Aqui é só subir de nível e pegar madeira também. Pra pegar frutinha. Eu não vou deixar nenhuma frutinha pra trás. Nem que essa katana tá quase quebrando também, né? Quando a gente morre, a gente usa o facão. Um facão, isso é muito bom. Coitadinho do zumbi. Um viado ali. Ah, sim. Morre, seu desgranhento. Cadê a caixa, meu? Por aqui. Aqui tá a caixa, Aqui tá a caixa, vamos abrir. O que será que tem? O que será que tem aqui? Só... Ah, não, tem fio. Fio não é bosta. É bom. Tomar banho.
Fácil de tamanho. Mas... Ah, mas subbox no ferro, né? Arranquei a perna do cortado. Coitado. Ai, ai, como é de boa. Minha katana tá quase quebrando. De boa, não é boa, não. De boa. Ai, meu Deus, deixa eu comer um suquinho aqui. Vamos ver aqui. Só mais caixa aqui. É pra subir de nível. Acho que vai estar mais uns 2 zumbi rápido. Acho que eu já consigo subir pra nível 8. Aqui outra caixa. Corre, negada! Corre! Eu falei que ia precisar... Falei que ia precisar... Foge esse gordo. Aê, subi de nível. Nível 8. Boa, volta pra katana. Isso é assim, galera. Eu vou pro Tulupt. Eu quero, eu quero ver a horta. Vai, morra esse granito. Janção o quê? Minha katana tá quase quebrando. Minha katana quebrou. Oh, cordão! Por isso que é difícil sobreviver aqui, galera. Que me dá um cartão. Eu queria cartão acesso B, velho. É demais. Tá certo. Vamos lá. Tinha achado outra caixa. Aqui, achei outra caixa. Será que tem outro zumbi vindo? Ah, só bosta. Só bosta. Eita. Equipa só isso daqui. Dá uma aguinha. Sim, sobrevivência na selva. Mano, acho que eu já abri todas as caixas daqui, mano. Eu acho que eu já abri todas as caixas daqui e já limpei todos os zumbis. Eu vou catar tudo que tem aqui. Catar tudo. Quer dar uma mijada aqui? Ah! Mija na árvore, isso, mija. Tá ligado? Vai, legal. Pegar aqui tudo. Pegar pedra, pegar tudo. Porque eu vou precisar. Óbvio que sempre quando eu tô com material, sempre tô muito pobre no material. Muito. Pega. Eu quero subir mais de nível. Aparece os zumbis. Olha, apareceu outro. Tem veado. Eu não abri essa caixa. Nossa, tá cheio das caixas aqui. Vamos lá. Ah, mano, subi em bosta. Subi em bosta esses baús aqui. Mas, nossa, que o estoque tá grande. Que o estoque tá lindo. Ah, o estoque tá lindo. Minha avó, só tem bosta aqui. Só achar mais esse GG, mano. Boa. Depois eu vou coletar todos esses zumbis aqui. Nossa, olha isso. Oh, coisa linda. Tá aqui a surtinha. Pra eu ir comendo já quando vem algum pedaço. Mano, não apareceu nenhum boot. Isso é incrível. Sinceramente, isso é incrível. Não aparecer boot é incrível. Na limpa que eu tô fazendo aqui. Vai, pega isso. Katana era a mais sorte que eu tinha. Agora é o facão. Tô limpando aqui tudo.
Tô limpando aqui tudo. Se não tivesse levado a Glock, eu teria me fudido. Eu já abri. Aqui eu já abri. Aqui eu já abri. Ali uma frutinha. Cadê a frutinha? Aqui a frutinha. Legal. Vamos equipar aqui essa frutinha. Nós temos mais 6. Aí tem 20 frutinhas aqui. Tá, eu tô com fome. Vou comer isso aqui. Essa frutinha não recupera muito. Vamos lá. E galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, dê like favorito. E galera, se inscreva. Eu vou pintar meu cabelo de branco e rosa. Se inscreva no canal. E tchau!